Paz do Senhor, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou Cida Mello, trago uma mensagem de fé e de esperança para o seu coração. Vieste para ouvir a voz do Senhor, então já vai ficando por aí, porque eu sei que o Senhor falará fortemente ao seu coração. Você crê no poder dessa palavra? Você crê que essa palavra tem poder de curar, de libertar e de transformar? Então já vai escrevendo aí nos comentários: sim, Senhor, eu creio no poder dessa palavra. Hoje, a palavra ao qual o Senhor colocou no meu coração, o Senhor falou fortemente comigo nesse dia de hoje, através dessa palavra. Ela fala de um filho que resolve pedir a sua parte da herança ao seu pai. Então, esse filho pede a parte da herança ao pai e sai por uma terra longínqua, né? Uma terra distante. E ele vai a essa terra, a Bíblia vai nos contar que com o passar dos tempos ele perde todo aquilo, né? Toda aquela herança que ele tinha pegado com seu pai, ele vem a perder tudo e tudo começa a dar errado na vida dele. O que que eu posso entender já de comecinho com essa palavra? Ele se encontra agora frustrado, ele se encontra agora decepcionado porque as coisas não fluíram do modo com que ele imaginara. As coisas não fluíam agora do jeito que ele tinha planejado. Ele perde tudo e a Bíblia vai nos contar que houve uma grande fome naquela região. Então, ele se encontra agora longe da casa do seu pai, ele se encontra agora sem a sua herança e ele olha para trás e diz: perdi tudo. E tudo aquilo que eu planejei para a minha vida acabou dando tudo errado. E o que farei eu agora? Talvez, amados, você esteja aí já pensando na sua mente. Talvez você já esteja aí já pensando no seu coração: Cida, eu me encontro nessa situação. Perdi tudo, eu estou frustrado, eu estou decepcionado. Cida, eu estou em uma situação em que agora eu não sei o que fazer. Olha só o que o Senhor ele está falando para você nesse dia de hoje. Olha a palavra que o Senhor vai colocar no seu coração. O Senhor hoje ele vai entrar com resposta na sua vida. O Senhor hoje ele entra com a solução. Amados, a Bíblia vai nos contar que ele agora decide a pedir emprego, né? Ele decide agora a trabalhar. Mas ele vai de encontro à casa de um senhor que lhe oferece um serviço ao qual ele vai cuidar de porcos. Amados, olha a situação que está a vida desse menino que deixou a casa do seu pai, que pediu a sua herança e agora ele se encontra sem nada, ele perdeu tudo e agora ele está cuidando de porcos. Amados, a Bíblia vai nos contar que a fome que ele sentia era tão grande que ele desejava no seu coração comer aquela comida que os porcos estavam comendo, mas ele não podia. E aí ele agora decide a voltar para a casa do pai.
Ele agora diz: os empregados da casa de meu pai têm pão e abundância, e olha só a situação que eu me encontro desejando comer comidas de porcos. Voltarei para a casa do meu pai e direi: pai, pequei contra o céu e contra ti, já não sou mais digno de ser chamado de seu filho, mas me trata apenas como um dos seus empregados. Amados, e esse filho decide a voltar à casa do pai. E quando ele vem chegando à casa do pai, o pai já está ali na porta, de braços abertos para lhe receber, né? E para lhe acolher. Amados, e o pai agora, ele decide, né, fazer uma festa. Ele mata um novilho, ele diz aos seus empregados: trazei sandálias, põe no pé dele, trazei a melhor roupa, trazei o melhor anel. E ele agora coloca anel nos seus dedos, calça os seus pés, e ele é vestido com a melhor roupa, e agora começa os festejos. Amados, mas a Bíblia vai nos falar que tinha o seu irmão, ele estava no campo. E quando o seu irmão volta, ele pergunta para o empregado: ei, o que está acontecendo? Que festa é essa, né? E o empregado vai responder: o seu irmão que chegou e o seu pai matou um novilho e agora estão festejando. E a Bíblia vai nos contar, amados, que esse irmão agora, ele fica do lado de fora e ele não quer entrar nem para a sua casa. E o pai diz: vem, entra. E ele diz: pai, eu sempre estive ao teu lado, né? E nunca me deste sequer um cabrito para me festejar com os meus amigos. E agora vem esse teu filho que gastou todos os bens com prostitutas e o Senhor lhe mata um novilho para festejar. E o pai fala: filho, tudo que é meu é seu também. É preciso que se faça festa. É preciso que haja alegria, porque esse seu irmão, ele estava morto e reviveu. Esse seu irmão estava perdido e foi encontrado. Amados, eu gostaria que esse vídeo ficasse curto, mas esse vídeo tem uma mensagem tão linda para trazer para o meu e para o seu coração, que vai ficar um pouquinho mais comprido. Eu quero que você analise nesse dia de hoje essa história e veja, né, como esse irmão se comportou. Ao invés de se alegrar porque o seu irmão tinha voltado para a sua casa, agora ele se entristece ao coração. Veja só, amados, quando deixamos que a voz do inimigo entre nos nossos ouvidos e tapamos os nossos ouvidos e não deixamos a voz de Deus entrar, o que é que acontece? O pai se alegra e perdoa o seu filho, abraça-o e quer ele de volta. Mas o inimigo, ele não te quer na presença do Senhor. O inimigo, ele quer você lá, comendo comida de porcos, desejando comer aquela comida imunda dos porcos, como a gente viu lá atrás. É assim que o inimigo quer que aconteça, porque o filho mais velho se entristeceu quando viu que o seu irmão voltou e o seu pai logo o abraçou, né? O seu pai falou: filho, esse seu irmão, ele estava morto e reviveu. Veja só, amados, o poder dessa palavra.
como que o Pai Celestial, ele olha lá do céu e ele enxerga aqueles que estão longe da presença do Senhor. É como se estivesse morto, porque essa palavra vai dizer se seu irmão estava morto e reviveu, estava perdido e foi encontrado. Então, amados, eu não sei como se encontra a sua situação nesse dia de hoje, mas se você acaso estiver como esse filho pródigo, esse filho que perdeu tudo, talvez você esteja olhando para essa passagem bíblica hoje e você pode dizer e imaginar no seu coração: Cida, eu me encontro nessa situação. Cida, eu me encontro como esse filho pródigo que deixei a casa do meu pai e agora eu estou em uma situação de vergonha, eu estou em uma situação de derrota. E agora, Cida, o que farei? Sabe o que é que o Senhor está dizendo? O que é que Ele está te falando nesse dia de hoje? Filho, volta para casa. Filho, volta para a casa do Pai. Não é vergonha nenhuma reconhecer que errou. Não é vergonha nenhuma reconhecer, né? Igual o filho fez. Eu voltarei à casa do meu pai e falarei para ele: Pai, pequei contra o céu e contra ti. Já não sou mais digno de ser chamado seu filho. Trata-me como um dos seus empregados. E ele reconheceu que errou e ele voltou. E o pai estava esperando na porta de braços aberto. É o que o Papai do Céu está falando para você nesse dia de hoje. Ei, volta para casa. Ei, volta para os meus braços, porque eu estou te esperando de braços abertos. Te colocarei nesse dia de hoje anel no seu dedo, porei a melhor roupa, calçarei os teus pés e te colocarei em lugar de honra, porque o lugar de desonra agora já fica no passado. O lugar de desonra ficou só nos planos de Satanás, que acaba hoje de perder, porque você agora está acolhido e está nos braços do Pai. Recebe essa palavra nesse dia de hoje, em nome do Senhor Jesus.